Salve, rapaziada! Tranquilidade! Aqui quem fala é o Enem. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal de Dragon Ball aqui no Minecraft Addon. E o seguinte, mano, no vídeo de hoje, não sei se vocês lembram, mas no episódio anterior, eu já consegui pegar essa marca amadinha aqui, velho, com Super Saiyajin 2, depois de conseguir aí farmar TP, batendo contra bichos e tal. Então, eu tô sem TP nenhum, só pra deixar bem claro, meu TP tá zero. Só que eu tenho ao menos uma estratégia aqui, mas antes eu queria mostrar isso aqui pros meus amigos, né, velho? Porque, mano, eu não sei muito bem, mas eu acho que o Super Saiyajin 3 ele é mais forte do que o Super Saiyajin 2 com marca Majin, né, mano? Eu não me lembro dos níveis de força, mas lembro que o Goku tomou um couro pro Vegeta e o Goku tava do Super Saiyajin 2 normal. E o... Ah, não, pera. Eu acho que o Vegeta tomou... Não, não. O Vegeta apanhou e foi pro Majin Buu. Verdade, verdade. Nossa, eu tava até me confundindo. Tá, vamos lá nesses caras. O Rony e a Mariana me falaram que eles conseguiram achar uma vilinha, velho. E eu já cheguei até o meio do caminho dessa vila. Que é basicamente uma vila que tá bem aqui na frente, mano. Ela fica perto de tudo. Olha lá eles ali, ó. E aí, mano, como é que vocês estão? Eita, pô. Nossa, já cheguei trocando mu aqui já com o bicho. Calma aí. Deixa eu sair na mão com esse retardado aqui. Nossa. Tem um soldado aqui do lado. É, mano, esses bichos eles têm muita resistência. Eu não sei porque o cara fez um... Ah, vou sair perto também. Eu não sei... É gastar espada à toa. Eu não sei porque o cara fez uns bichos tão resistentes assim, mano. Não existe, tipo... nível de força, tá ligado? Um soldado do Freeza aguenta tirar PVP contra mim. Eu tô com Super Saiyajin. Olha aqui. Ó, Mariana. Ó como é que eu tô. Super Saiyajin 2, com marca Majin. Nossa, mas você é muito esquisita. É muito engraçado olhar pra você, velho. É muito engraçado olhar pra você, vai lá, mano. Agora eu tô mais forte que você, aliás, viu? Você lembra? Não. Quanto você tem de força? Fala aí. Força 4. Eu tenho força 5. Quanto você tem de resistência? Tenho 4. Ah, tá. A minha é 3. Tá, velocidade você tem quanto? Tenho 4. Então, eu tenho 5. Tudo meu é 4. Então, numa corrida você não tanca o pai, não. Numa corrida, você sabe que o Saiyajinzão aqui sai rapidão, olha lá, ó. E o Rony, o que ele tá fazendo? Ah, olha, ele tá na forma 2 do arcozinho já. Criou até chifrezinho. É, olha aqui os chifres dele. Mas o que, que ele tá fazendo? Eu não tenho modo, não tenho... Eu não sei, eu acho que não, acho que isso deve ter só uma evolução. É que você já começa muito forte, né? Falando nisso, eu ia chamar o Rony pra ir junto com nós, mas pelo visto ele parece estar ausente. O Dora foi que pelo menos ele evoluiu, né? Ele tá na segunda forma já da forma do Freeza, do Arcosiano. Ah! Mas eu ainda sou mais da hora. Cara, você é um... Cara, você é um bicho rosa. Não faz um pingo de sentido que você é. Dá a cena aqui pra mim, vem cá. A cena aqui. Olha lá. E aí? É muito engraçado, velho. Vai, vem cá, vamos vazar daqui. Ô, vocês acharam essa vila aqui? Como que ela tá já? Já estão começando a construir nela ou não? Ah, só tem basicamente as coisas básicas. Ah, tá. E os villagers estão aqui, tentando invadir. Entendi. Quer dizer que vocês roubaram dos villagers e falaram que vocês acharam a vila, é isso? Ah, cara, não é assim. Como é que é, então? Não, como é que é se não é assim? Eu coloquei um bloco e outro. Tá bom? Mas que bloco e outro você colocou? Me fala isso, mentirosa. Eu quebrei um bloco de areia e coloquei no lugar que precisava. Ah, tá, entendi. Porque tá. Apareceu. Ah, e aí, Rony? E aí, mano? Oh, é tudo mentira dela, fui eu que fiz essa vila inteira. Ah, foi você que fez essa vila toda, Rony? Fui eu que fiz. Engraçado, mano. Isso aqui, ó. Engraçado, parece que é a vila dos villagers esse aqui, mano. Ô, oh, você vai. Ô, oh, para! Tá para! Maluco, hein? É isso que eu tava fazendo, quebrando e colocando. Mas, ô, mula! Ó, como ela é mentirosa, mano. Se quebra isso aqui com a mão, não dropa, ô, mentirosa. Olha como ela é mentirosa, velho. Que mentira feia, mano. Aqui, ó, eu vou colocar no. Para! Não vai. Você vai sumir com o bloco, porcaria. Vai ter que fazer outro arenito depois. Isso. Caraca. Viu que dropa? É, viu foi que... a gente que construiu? Foi vocês que construíram, sim. Foi vocês, sim, que construiu. Beleza. Aqui, ó. Ô, oh, vem cá, eu tenho uns negócios pra vocês, ó. Toma aqui, ó. Aproveita. Enquanto eu treinava, eu consegui sair. Pega aí. Deixa eu ver se tem mais algo. Ah, aqui, ó. Toma o... Cadê? Ô, Rony, toma. Pega pra você. Eu fico bugada? Opa, isso aqui é bom. É uma katana. É, então. Comida, acho que aqui na vila tem de monte, né? Vocês já estão pegando comida de monte. Você pegou a segunda forma, Rony? Eu? É. Peguei. Você viu só que eu tô mais forte? É, tô vendo. Só com uns chifrinhos grandão. Vem cá, essa segunda forma dá quanto de power? De força? Cara... Deixa eu ver aqui. Dá força 5. Caraca! Resistência é quanto? Forte. Resistência? Ela não tem resistência. Ah, então tá explicado. Só tem força. Oh! É. Essa porcaria desses bichos, mano. Pô, oh, a gente tem que... Aí. É, então a gente tem que tirar essas porcarias, velho. Eu sou muito forte, mano. Como que pode? Tem uns negócios tão fortes assim, velho. Ô, oh, não faz sentido. O soldado do Freeza batendo Freeza e batendo Super Saiyajin 2, velho. Ah, mas ele não me bate, né? Ah, não. Deixa ele te bater aí, vai lá. Dá uns tapas nele. Ô, caramba. Oxi, dá uns tapas nele, calma aí. Dá uns tapas nele. Quer ver? Ó.
Aí, ele te bate. Ele bate, ó. Ele te bate, não. Ele não te bate? Não, me vai bate. Vai lá, dá uns tapas nele, deixa eu ver. Ó. Poxa, ele tá malucão atrás de mim, calma aí, deixa eu sair de perto. Olha, ele não... É, então. Acho que ele tá malucão atrás de mim, velho. Vai lá. Aí, ó, bate sim, tá vendo? Ai! É, então. Coisa que é seu, meu parceirão. Você tá ficando maluco? Ele. Ele em cima do telhado. É, então. Ele só não bate em você como ele te arrebenta se deixar ele te derrota, velho. Não faz nenhum sentido, velho, esse bicho ser tão forte assim, mano. E o ruim é que tá lotado deles por aqui. A gente vai ter que fechar. A gente vai ter que, tipo, pegar essa vila aqui e vamos ter que fechar ela, galera. Igual a gente fez lá com a vila do Naruto, lembra? Sim. Mas então, vocês. Agora sobre o outro assunto. Vocês notaram alguma coisa diferente aqui? Eu não. Ah, você tá mais cabeçudo. Cabelo. Testa. Nada. Ah, você pintou o cabelo, né? Mano. Eu virei Super Saiyajin, velho. Com a marca Majin. Olha a minha testa, ó. Ah, tá. Ah, aqui, eu pensei que você tinha feito uma tatuagem e pintou o cabelo. Complicado. É, mereço. Foi isso que ele fez. É, foi isso que eu fiz. Eu vou falar. Eu vou falar. Duvido que esse cara consegue. Sim, vou falar com quem eu fiz isso aqui. Vai, vamos lá, galera. Vamos no Super Saiyajin 3. Que agora eu vou virar Super Saiyajin 3, finalmente, mano. Oh, aliás, eu tô na saga Android já. Pra isso eu vou precisar da ajuda de vocês, viu? Por isso que eu vim chamar vocês aqui nessa vilinha. Fala pra cá. Pelo menos esse cara tá seguindo a gente. Ah, mas ele não é o Super Saiyajin? É, mas vocês perceberam como é que é pra derrotar um soldado de Freeza aqui? Se eu ficar... É porque esse é o meu soldado, né? É, então, mas se eu ficar aqui sozinho, se liga. Eu vou demorar 500 mil anos. Tenho 5 sementes dos deuses. Me dá uma aí, porque eu tô com literalmente 1% de vida. Eu não sei como é que usa não, viu? Eu tenho carne. Será que é assim? Tomei. Ah, essa, tá comendo? Boa, pra você funcionou. Pra mim não funciona, não. Como é que você usou? Tem que esperar um pouquinho. Ah, real, tô vendo. Ele demora. Entendi. Sim. Eu nunca tinha percebido que tem isso, velho. Porque não faz barulho nenhum. Vai, vamos lá. Cheguei. Junta todo mundo aí. Vamos fazer a próxima missão. Pelo menos aqui é bem perto, mano. A área que vocês acharam a vilinha é bem perto da área das Pixel Art. E a área das Pixel Art é onde tem... É onde... Ó lá, ó o Cyberman aqui, ó. Ó o miserável. Sai de perto, calma. Ó lá. Aí, ó. Isso aqui toma... Mano, olha o dano que essa porcaria dá, velho. Era pra isso aqui... Não era pra isso aqui ser fraco pra nós? É, ou... então. Era, não era? Eu acho que era. Bom, eles são... acho que eles evoluíram de nível. É, então. Assim, não é que eles são fortes, tá ligado? Eles não dão dano nenhum. Mas também... Nossa, Mariana, isso. Fica aparecendo na frente. Eles não dão dano nenhum, tá ligado? Mas nós também dá um dano de zero neles. Meu Deus, então... Mariana, eu vou acabar te matando, Mariana. Eu já tô vendo isso já. E olha quem são Cybermans, velho. Pô, as coisas nessa addon aqui são muito desreguladas aí pra ser mais difícil. Muito. Tipo, não faz sentido um Cyberman ser tão forte, tá ligado? Ele tem muita vida, mano. Ele parece um... Sei lá, se fosse pra matar um Wither, é mais fácil que matar esse Cyberman. Meu Deus. Caí. Foi mal. Caí pra tomar murro aqui já. Calma aí. Deixa eu subir. Agora de você imagina, sei lá, um Super Saiyajin na forma deusa. Nossa, mano, imagina... Eu não quero nem imaginar. É, então. Nossa, Mariana do céu. Sai de dentro de mim, Mariana. Ai, tá bom. Não ela... vai ajudar mais nada. Mas você não precisa te ajudar não, velho. Já tá derrotando sozinho. Pronto. Já tá eu e o Rony arrebentando aqui. Você vai ser derrotado, isso sim. Calma aí. Vai, Rony, mais uns tapas. Vai. Boa. Opa, boa. Vai brincando de ping-pong. Finalmente, velho. Meu Deus do céu, é muito irritante. Tá, real. Porque eu tava pedindo ajuda de vocês pra fazer minha saga, né? Então, vamos lá, vou precisar de ajuda de vocês aqui. Ah, os esqueletos, olha que legal. Deixa eu derrotar, pronto. Nossa, eu não levo esqueleto em um tapa, velho. Então, eu também notei isso. Mano, aí. Que sentido isso tá fazendo, cara? Eu tô com força 5, mano. Que sentido isso faz? Eu tô com força 5, leva esqueleto em um tapa. Que bizarro. Tá, beleza. Que negócio estranho, mano. É, mano, que bagulho estranho. Eles aumentaram a força até do esqueleto. É, não sei não, velho. Eu acho que a gente deve estar fazendo uma coisa de errado aqui, viu? Mas enfim, vamos ignorar isso aí, porque eu tenho uma missão pra fazer hoje aqui. Eu vou precisar da ajuda de vocês. Tá, não é essa aqui. Não é essa aqui. É a com Trunks, eu acho. Aqui, ó. É a do Android, ó. É a saga Android. Estão preparados? Beleza, galera. É agora que vai vir o real problema. Então. Estão preparados pra isso? Tá todo mundo aqui pronto? Se liga. Eu tenho. O Patrick vai sozinho. Não. Olha isso aí. Ai, oi, Ney. Que é isso, cara? É, então. Calma aí. Ah, tem dois! Merda! Ferrou! Meu Deus do céu. Agora ferrou muito. Eu não tinha lembrado de respawnar do outro, velho. Tá, eu. Nossa senhora, meu Deus do céu. Nossa senhora. Vocês são muito fortes, né? Eu tenho. Eu saio de perto. Rony. Calma. Tô tentando aqui. O complicado é que eles são muito rápidos. Vai, vem cá. Calma aí. Ô, Rony, pula em algum lugar. Mariana, pula em algum lugar também. Ah, bem que a Mariana... Nossa, o Rony foi. Beleza, Mariana, cuidado. Pelo amor de Deus. Ah, nossa, eles vão focar... Ó, um tá em você, um tá em mim. Vamos esperar o... Vamos fazer pra bater nele aqui. Então, não bate. Só fica aí com ele. Não. Fica lá em cima da árvore. Fica em cima da árvore. Tô em cima. Ó, eu consigo bater aqui. Boa, calma aí. Eu vou tentar fazer a mesma coisa aqui enquanto o Rony não chega. Deixa eu ver se consigo. Cadê? Aí, ó. Boa, consegui. Nossa, esse bicho é muito forte, cara. Não faz nenhum sentido isso, mano. Eu sou Super Saiyajin 2 e não tanco com Android. Eu acho que eu vou atrás de pegar o Super Saiyajin 3, velho. Porque eu realmente não tô entendendo essa addon, mano. É, os bichos é muito forte pra nós, velho. Eles têm 10 mil de Battle Power. Eu consigo matar um zumbi.
É, então, eu sou Super Saiyajin, não consigo matar um zumbi em um tapa também. Eu tô com espada aqui, arrebentando esses bichos, zumbi, tem que dar dois tapas de espada. Nossa, ele mal toma dano, velho. Bicho pra cá. Nossa, ele não toma dano, velho. Caraca, como assim, velho? Como assim não toma dano? Eu tô aqui já. Eu tô aqui. Mas não vai adiantar muito, não. Deixa eu ver, esse aqui toma dano? Vai te bater. Ah, eu sei, mas... Olha lá, olha o dano que eu dou nele. Boa, valeu, Maré. Eu cheguei pra ajudar de novo. Nossa, vamos vazar. Vocês não conseguem, não, né? Não, vamos chegar e vamos vazando já. Cadê o trem? Pra onde a gente pode ir? Ah, real, tem um lugar aqui onde eu acho que eu posso ir, velho. A casa do Goku. Talvez se eu for lá e aprender o Super Saiyajin 3, eu fique mais forte, tá ligado? Vocês querem continuar tentando atacar? Mano, olha isso, velho. Ah lá, pelo menos a Witch a gente mata com um tapa só. Não vai mudar nada. É, eu também acho que não vai mudar nada se ficar atacando. Se fosse só um? Mano, a vida dele está regenerando, velho. Eu acho. Deixa eu ver. Nossa, não dá dano nenhum, galera. Eu não consigo entender. Eu vou lá tentar pegar o Super Saiyajin 3 e eu já volto e encontro vocês, beleza? Tenta aguentar eles um pouquinho. Demorou. Cara, meu Deus do céu, velho. Eu tô perplexo. Será que eu levo um Creeper? Não levo nenhum Creeper, nenhum tapa, cara. Mano, será que eu tô fazendo alguma coisa errada, galera? Equipo do Champa. Ah. Será que eu tô fazendo alguma coisa errada, mano? Isso. Não. O que é isso aqui, velho? Ah, tá. Aqui é o torneio de beisebol. Eu acho que eu tô fazendo alguma coisa errada, mano. Porque não faz sentido. Eu sou um Super Saiyajin 2 com Majin. Eu não tenho dano pra levar esses bichos em hit kill, velho. Não faz sentido isso. Tá, eu tenho de dar um jeito aqui agora. Olha lá. Eu me esforço pra levar um zumbi, cara, em 3 tapas. Tipo, eu tô ligado que no Mine normal não é 3 tapas, tá ligado? Mas, pô, eu tô com força 5 e eu sou um Super Saiyajin, velho. Não era pra ser assim. Calma aí. Voltar. Beleza. Eu tenho que conversar com o Goku. Mandar a real, eu tenho que dar um jeito de subir lá em cima. Cadê? Eu consigo subir? Não, com você não. Voltar aqui, eu consigo subir? Aí, você consegui. Perfeito. Eu tenho de ir pra casa do Goku. Vamos ver. Pronto, casa do Goku. Aqui ele já me ensina direto Super Saiyajin 3. Desculpa. É só o que eu te ofereço. Beleza. Consegui? Nice! Oh, nossa senhora, tô cagado de bug. Mano. Mano, será? Não, será que... Não, não é possível, velho. Será? Não, não é possível, mano. Se for isso, eu vou ficar muito bravo, mano. Porque, tipo... Ah, bem que eu posso depois conversar com o Babidi de novo. Mas vou ter que achar o Babidi, velho. Deixa eu ver. Trunks, Vegeta, eles ensinam alguma coisa? Não, que é o Cell Jr. Aqui é do céu também. Tá, eu tenho de achar agora a Mariana. Ah, já sei, eu vou voltar lá neles, velho. Eu tenho que achar a Mariana e o Rony de novo pra me testar. Vamos ver se agora com o Super Saiyajin 3 a gente consegue, né? Se eu não conseguir, eu vou ter que dar algum outro jeito aqui, mano. Porque eu não tô entendendo esse mapa. Sério mesmo. Sinceramente, eu não vou estar entendendo esse mapa, mano. Porque, tipo, os bichos tá muito fortes pra nós, velho. Não faz sentido isso. Vamos ver lá, vai. Trunks, Saga Android. Meu Deus. Aí, boa. Eles estão ali embaixo ainda? Ah, nice, eles estão aqui embaixo ainda. Ó, voltei, se liga, olha só. Voltei com o Super Saiyajin 3. E aí, como é que tá aqui? Nossa senhora, agora... É, vamos ver. Agora ficou cabeçudo mesmo. Eles não estão batendo, o dano aumentou um pouco. Mas foi bem pouco, mano. Parece uma cenoura dourada agora. Vai se ferrar, rapaz. Caraca, mas você tem que tankar agora. É, então... Ao contrário do Super Saiyajin 2, no Super Saiyajin 3 a minha resistência caiu, velho. Nossa, esses bichos tá muito forte, cara. Eu acho que ele vai usar de modo estratégia, mano. Não sei muito bem. Será que poder dá dano nele? Calma aí, se liga. Sai de longe de vocês. Sai de perto de vocês. Vamos ver. Nossa, mas que grande poder, hein? Ô, louco. É o único poder que tem no jogo, pô. Vamos ver. E aí? Tá dando algum dano neles? Será? Não, hein? Será que não? Deixa eu ver. Vê aí. Ai, caraca, calma aí. Caraca. Deu nada? Cara, deu nada de dano. Deu nada. Deixa eu ver o outro, calma. Não, deu dano sim, pô. Deixa eu testar aqui só pra ter certeza. Deixa eu ver aqui só pra ter certeza se tá dando dano. Vamos ver. Ah, dá bem pouquinho, velho. Mas pelo menos eu consegui arrastar ele aqui pra baixo pra tirar PVP. Vai firme assim que você vai abrir uma ravina logo logo. É, se eu continuar assim eu vou abrir uma ravina, mas não vou derrotar esses bichos, velho. Eu acho que a gente deve estar fazendo alguma coisa de errado no mapa, cara. Não faz sentido. Porque eles não dão dano na gente e a gente não dá dano neles. Tipo, ao menos agora ele não dá dano em mim, tá ligado? Sai, deixa eu sair daqui, ele ô bicho. Ele tá com foco em mim, eu acho, deixa eu ver. Não, ele tá batendo em mim. É, ele tá com foco em mim. Não, não, tem um que tá batendo em mim aqui dentro do buraco que eu vi. Tem um outro aqui parado, tá vendo? Olha lá. Então. Cara, eu acho que a gente vai ter que procurar uma boa estratégia pra gente derrotar esses bichos. Porque não é possível, olha só. Ô, mano, eu tô de Super Saiyajin 3, cara, não faz sentido. Deixa eu ver um negócio aqui. Tá, eu levo uma Witch e um tapa, levo um porco e um tapa, beleza. Esqueleto, um tapa, zumbi, um tapa. É, beleza, eu tô um pouco mais forte do que antes. Deixa eu ver agora um tapa normal. Deixa eu ver. Zumbi, um, dois tapa, um, dois tapa. Cara, como assim, velho? No Naruto, quando a gente joga o Naruto Craft e a gente tá com essa força, a gente leva o zumbi em um tapa, mano.
tipo, na mão, tá ligado? Eu acho que a gente tá fazendo alguma coisa de errado, mano. Não é possível. Então. Será que o efeito de força tá pegando? Ah, oxe, meu TP negativou. Pronto, ferrou. Tava lá com o Super Saiyajin. Tava lá com o Super Saiyajin 3, era de graça e era pago. Oh, meu Deus do céu. Ah, agora que eu ferrei tudo de vez, galera. Agora eu tô negativado. Não vou. Nossa, e é 35 de TP, mano. Mais 15 eu comprava o Super Saiyajin Rosé. Oh, Deus. Cara, eu vou deixando o vídeo por aqui, senão eu vou ficar muito louco da cabeça, velho. Pelo menos hoje viramos Super Saiyajin 3. Eu tô com muita raiva, porque, mano, a gente não tá conseguindo derrotar nenhum bicho de missão, cara. Não é possível que as missões sejam tão demoradas assim, velho. Você que já jogou esse mapa aí, comenta aí embaixo pra mim. Porque não faz sentido, a gente tá muito fraquinho, velho. Eu tô Super Saiyajin 3 e não consigo derrotar um Android. Isso não faz sentido. Mas é isso aí, até o próximo vídeo. Falou, tchau. Fui!